O É a vida. Vai, vai. Esse daí é o meu brado. É, realmente. Tenho certeza que ali é. Eu tenho certeza que. Como é que alguém tem porra? É, mas. Uhul! Ah, não tem divisão. Tá barbando isso aí. Prepara Mozambique! Agora tá tudo. Cara, tá tudo em bala. Poxa, o cara tá armado! O cara pegou de roxo. Ah, era só pra faltar. Comi! Protege! Boa. Hey, sometimes you lose. Ele tá aqui na minha frente, rapaziada. Não, vem aqui. Tá. Morri! Não, o importante é matar. E é a melhor maneira de matar é metendo bala. Então, se vê o cara, atire. Agora sim, pô. Agora quando eu miro, eu consigo ver os caras direito, porra. Porra! Tá, vem mais. Ah, alguém me ajuda. Vamos daqui, ó. Vamos daqui, ó. Vai, cuidado. Eles vão abrir a porta. Fechar a porta. Deve estar preparado só para ver ele. Estou no meu holograma. Eu tô no meu holograma. Nossa, tem um muito fodido lá. É só o último, tá aqui. Matei outro. Aí, nada é contra quem joga. Ah, chudinho aqui pra quem quiser, ó. Quero chute de vida. Vida. Doido, acho que esse foi o meu melhor clone de Mirage ever, velho. Tá aqui um clone ali, fiquei mexendo, parecendo que era eu mesmo. A Horizon lutou em mim. Quer dizer, no clone.
Melhor clone que eu já ataquei na minha vida. Vou perdoar, que isso? É de comer? Perdoar é Deus. Caraca, isso me lembrou daquele filme antigão, Machete. A cena do padre. O padre. Deus tem misericórdia. Eu não. Aí dá uma dá um balaço de 12 na boca do maluco. Eu sou um exército de um homem só. Olha, Cadê você? Caralho, você tá lá na PQP, doido. E ainda foi solo. Pô, legal e bonito. Sobe no raio, Lucas, burro. O cara tá tirando meu holograma. I got bamboozled. You got bamboozled. Estourei o XX1. Ai, fudeu. Tô aqui embaixo. Aqui entrou. Devorei um. Vamos, ruxa. Volte, meta. Sempre foi, provavelmente sempre será. Criar de lobo pra poder pegar o ult. You got bamboozled. Bamboozled. Sometimes you lose, sometimes you meet me.
Eu já falei o Got Bambu Zed. E o Got Bambu Zed? Ah tá, show bom. Você foi bambuzado? Você foi bambuzado? Eu acho que você foi bambuzado. Opa! Ê, cachorrada do capeta aqui, velho. Acho que nem o Cerberus com três cabeças faz tanto barulho assim. Caralho. Não, acho que nem rinha de Cerberus faz tanto barulho. Caralho. Aí me dá um ódio no coração, tá ligado? Que... Que o único barulho que eu tolero é o meu. Mas eu sou barulhento o suficiente para três pessoas. Perfeito. Opa, tem seres humanos aqui perto. Tá aqui. Nossa, os caras estão embaixão, velho. Bora meter bala! Yupi! Ah, era holograma, mas precisa de bala holograma. You got Bambu Zed, zumbi! You got Bambu Zed! Não é holograma, não! Não é holograma, não! You got Bambu Zed, zumbi! Ai, tem um squad ainda. Eu gosto de bambu do Edge. É, zumbi, você foi bambu. Sentando a bala no rolê. Cadê você, Nicolas? Você tem... Ai, bambuzei alguém, ó. Caralho, você não pegou o banner do zumbi, velho. Não, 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 é, a vida é cruel. Tem, tá chegando aqui. Eu bei. Tô me curando, tô me curando. Tô me curando, tô me curando. E é o fim do meu shieldinho. Bambuzei mais um maluco. Nossa, eu sou o rei do bambuzo. Rapaziada, deve fazer umas compras daqui uns 30 minutos. Acho que eu vou voltar. Ok. Cara, peraí, deixa eu... Eu vou fazer isso, vai ser uma doideira o que eu vou fazer, mas foda-se. Estão pra lá os caras?
Vai ficar aí nessa casa ou só vai usar como bait? É, tô ligado. Perfeito. Pô, dois squads, cadê, velho? Então, tá, acho que tá três pontos, hein? Eu tô achando que não tá completo, não, porque se tivesse já estaria um. Deve ter dois, um ou três. Ali, eu vi um, não sei se tem mais. Ah, tá, tá, é lobo. É lobo, eu vi, tá ali. Opa! Tô vendo. Tô vendo, tá aqui. Cara, era o verdadeiro, pensei que era miragem, doido. Bota uma aqui, bota uma aqui. Bota uma trap em cima, porque eu sei que tem o que tem, né? Ele pode vir aqui. Ela tem. Tem trap? Se tiver, bota ali. Na porta. Do lado da porta. Fudeu. A safe tá pros caras. É, nós e outro. Três? Nossa, eu rasguei um muito. Vai. Vamos já? Puxa. Deu bem? Tem uma não.
Você abateu o líder de eliminações. É, eu geralmente abato esses famosos. Vai, pé. 1600 de dano, mete bala nos malucos. This is where it ends.